Hi everybody, I'm teacher Sueli Queiroz and today I'm gonna teach you the sound of TH in English. O som do TH no inglês é um som muito difícil pra gente, pra nós brasileiros pronunciarmos. Por quê? Porque a gente não tem esse som aqui no português, no nosso alfabeto. Então, quando eu vou falar thanks or thank you, eu acabo falando thank com T. Eu acabo falando thank com S, thank com F, mas eu não vou conseguir falar o thanks, que é o som desse TH. Mas eu tenho uma dica para vocês e dessa vez eu acho que vai, né? Então vamos lá. Você fala C de cebola, C, aí você coloca a língua entre os dentes, C, aí saiu o som, C, saiu o som. Pronto, já conseguiu, tá vendo? Não era tão difícil assim. Então vamos lá para as palavras. C, tem. Parece que eu tô meio fanho, né, gente? Ó. Mas é meio assim mesmo, parecendo que tá fanho. Depois a coisa flui, tá? Então vamos lá. Think. Já vou pensar. Think. Nothing. Something. Agora vamos colocar sem vogal. Mouth. Eu tenho que ver a linguinha, tá? Pra fora. Mouth. Mouth. Que é boca. Tooth. Dente. Both. Ambos. Então, ficou aí a dica, tá vendo? Não foi tão difícil assim, né? Se vocês gostaram, vocês dão um clique, dão um like na minha página e um like no vídeo, claro, né? Não esqueçam, todos os dias estou postando para vocês alguma coisa interessante para ajudar a melhorar o inglês de vocês, além dos vídeos que eu preparo uma vez por semana. Alright? So, thank you very much and see you. Bye-bye.